Bonjour, mes amours. Bonjour, tout le monde. Bonjour. Vous allez bien? Oui. Notre 24e lecture. Nossa 24ª leitura. Queridos, hoje eu escolhi esta autora, da qual eu já li dois livros. Me falta ainda um dela. Estão vendo? Esse é o primeiro que eu li dela, Quilômetro Zero. Ela se chama Maud Ankawa. Eu espero que eu esteja pronunciando direitinho o nome dela. É Ankawa, Maud Ankawa. Essa escritora, ela é excelente. Ela é, deve ter os seus 50 anos, se tanto. E é o prazer de ler o livro dela, os livros, né? Faço questão de aproveitar o ensejo para agradecer meus alunos queridos. Aos meus alunos queridos que me trazem esses presentes inestimáveis. Não há, sabe? É um presente mais valioso do que esses livros que eu leio, que eu tenho a possibilidade de ler, né? E são... Porque aqui, para nós, assim, fica complicado comprar livro estrangeiro. Fica caro, tem imposto, né? Então, aí você, quando um aluno chega com um presente desse, né? É muito bom, muito bom. Vamos lá. Então, eu estava falando da Maud Ankawa e o livro do qual eu tirei o texto de hoje se chama Plus Jamais Sans Moi. Nunca mais sem mim. Ângela, como assim? Nunca mais sem mim. Deixa eu fazer um resuminho para vocês. Constance, a personagem principal, é uma advogada. 40 anos, muito bem-sucedida. Ela conseguiu trabalhar num escritório no qual ela estava querendo muito trabalhar. Ao mesmo tempo, na vida profissional, ela tinha... Na vida pessoal, ela namorava um homem casado. E acreditando naquelas baboseiras, não, eu vou deixar. Não, você é principal. Não, ela... Eu já tô cheia, eu vou deixar. E ela caiu nessa esparrela. Né? E, coitadinha. E ela não conseguia, com todo o raciocínio, uma mulher inteligente, né? Mas não conseguia se libertar disso. Bom, fecha, voltando. Ela foi, então, se apresentar no novo emprego que ela tanto queria, esse escritório. E ela, então, a diretora que a recebe diz, olha, tá tudo certo, você, parabéns, né, por tudo que você apresentou, né? Mas você tem que passar, como é que eles chamam aqui, un essai, une période d'essai. Um período de experimento. E ela falou, mas por que eu tenho que fazer? Não, não tem. Não pode, tem. Ou é isso, ou isso. Você vai ter que fazer esse período. E nós já escolhemos, já pagamos a passagem, já pagamos a sua primeira estada. Lembrem que estadia é para navio, estada é da gente. E onde é que é isso? Le Chemin de Saint-Jacques. De Saint-Jacques. O caminho de Santiago. Mas o que é isso? Eu sou uma advogada, né? Eu não estou pensando... Mas vai ter que fazer. Aí ela aceita. Vai fazer, né? Aceita. E os amigos lhe dão força. Isso mesmo, vai. E ela, então, vai fazer o caminho de Santiago. E ela é transformada. Logo de início, ela acha aquilo tudo... Meu Deus, estão sem sentido. O que, é que eu estou fazendo aqui? Mas vocês vão ver. Eu peguei um trecho, né, para mostrar para vocês. Ela encontra uma senhora um pouco mais velha que ela. E essa senhora vai dando os pitacos, né? Vai dando assim, as opiniões, dizendo, preste atenção, né? Enquanto você não sair da zona de conforto, você não vai crescer. É igual o neném, né? Se ele não sair do colo, ele não anda. Isso é uma metáfora para a vida toda.
Certo? Começa assim o nosso texto. Tá. Mod Ankawa. Une mésange vint se poser sur une branche à quelques mètres d'elle. Elles s'extasièrent à la vue de ses flancs jaunes vifs. Puis, Louise reprit la discussion tout en suivant des yeux l'oiseau qui s'envolait à tire d'elle. C'est un problème récurrent du genre humain. Nous sommes accros parce que nous sommes persuadés que notre bonheur dépend d'une autre personne. C'est quand même bon d'aimer, oui, mais la dépendance n'est pas de l'amour. Il m'a fallu du temps pour le comprendre. Que veux-tu dire? Je viens justement de lire un article qui explique que dès notre enfance, on se déconnecte de la personne que l'on est. Pourquoi? Parce qu'on comprend vite que pour survivre, on a besoin de l'amour des autres. Or, l'amour est quelque chose d'intrinsèque que chacun porte en soi. Je ne suis pas sûre de saisir. Le journaliste expliquait que nous passons par quatre grandes étapes de transformation. À la naissance, nous agissons sous l'effet de nos ressentis instinctifs. Mais très vite, nous nous apercevons qu'en étant nous-mêmes, nous ne plaisons pas. Alors, nous nous rebellons. Nous ne comprenons pas pourquoi nous ne sommes pas acceptés tels que nous sommes. Peu à peu, nous finissons toutefois par nous résigner et changer. Nous devenons ce que nous croyons devoir être pour être aimés. Et c'est là que nous nous déconnectons de nous-mêmes, que nous renions. Nous pensons que pour continuer à exister, nous avons besoin de l'autre. Et vient le drame. De quoi parles-tu? La peur de la solitude s'accroît. Quand on est enfant, on assimile la solitude à un danger de mort. Puisque petit, nous ne sommes pas autonomes. Nous développons ainsi des attitudes qui sont à l'opposé de notre véritable être. Et quel est notre véritable être? Celui qui ne se cache pas. Celui qui ne prétend pas être quelqu'un d'autre. Celui qui se sent en sécurité chez lui. Que veux-tu dire? Demanda Constance, notre avocate, très intéressée par la discussion. Comme nous ne savons plus vraiment qui nous sommes, le fait de nous retrouver face à nous-mêmes nous effraie. Lorsque nous apprécions notre présence, nous nous détachons de toute dépendance à l'autre et paradoxalement, nous pouvons aimer pleinement. Ça me plaît que mon amoureux soit dépendant de moi. Et j'ai besoin de l'être moi aussi. En es-tu sûr? En es-tu sûr? Oui, pour moi, c'est le signe qu'il m'aime. Louise, l'ami, secoua la tête. La dépendance est une illusion qui nous fait croire en l'amour. S'accrocher à l'autre comme à une bouteille d'oxygène n'a rien à voir avec l'amour. Quand nous sommes libérés de cette croyance que l'autre est indispensable à notre bonheur, alors nous ne réagissons plus avec nos peurs lorsqu'il ne répond pas à nos besoins. C'est cette peur béante de la solitude qui te fait accepter l'inacceptable, comme tu le dis. É só para dar um gostinho a vocês de lerem esse livro, que vocês vão ver como ela se transforma quando ela se dá esse tempo, quando ela escuta, quando ela presta atenção
E ela também vai ter muito esforço pessoal. É aquela coisa de você sair da zona de conforto, que a gente já falou. Inimizanja, um passarinho, que em português eu procurei, chama-se chopim. Um passarinho veio pousar num galho a alguns metros delas, das duas, da Constância e da Luísa. Constância é a nossa advogada, que está passando por esse período, e a Luísa, que já está, né, nessa. Elas se extasiaram vendo as cores, né, desse passarinho, o lado dele amarelo vivo. E depois Luísa retomou a discussão, seguindo com os olhos o pássaro que voava a tir dela, rapidamente, com bater de asas. É um problema recorrente do gênero humano. Nós somos viciados, muito apegados, porque nós estamos persuadidos que nossa felicidade depende de uma outra pessoa. Constância responde: ah, mas é, mesmo assim é muito bom amar, gostar de alguém. Sim, mas a dependência não é do amor. Me foi necessário um bom tempo para compreender. O que você quer dizer? Eu acabo justamente de ler um artigo que explica que, desde a nossa infância, a gente se corta, a gente se separa, desconecte da pessoa que a gente é. Por quê? Porque compreendemos rapidamente que para sobreviver precisamos do amor dos outros. Ora, o amor é algo de intrínseco, de inerente, né? De essencial, que cada um carrega em si. Eu não estou certa de compreender isso, não. A Constância não está entendendo, não está acompanhando. O jornalista daquele artigo que a Luísa está citando explicava que nós passamos por 4 etapas de transformação. No nascimento, nós agimos sob o efeito das nossas sensações instintivas. Mas, rapidamente, nós percebemos que, sendo nós mesmos, nós não agradamos sendo quem nós somos. Então, nós nos revoltamos. Nós não compreendemos por que nós não somos aceitos tais como nós somos. Pouco a pouco nós acabamos, entretanto, para nos resignar e mudar. Nós nos tornamos o que nós acreditamos dever ser para sermos amados. E é aí que nós nos separamos, Essa palavra, realmente, nós nos cortamos de nós mesmos e que nós nos renegamos. Nós pensamos que para continuar a existir, nós precisamos do outro. E aí vem o drama. Do que você está falando? O medo da solidão cresce. Quando a gente é criança, a gente assimila a solidão a um perigo de morte. Já que pequenos, nós não somos autônomos. Nós desenvolvemos, assim, atitudes que são o oposto do nosso verdadeiro ser. E qual é o nosso verdadeiro ser? Aquele que não se esconde. Aquele que não pretende ser outra pessoa, que é ligar um do outro. Aquele que se sente em segurança com ele próprio. Eu sou assim, né? O que você quer dizer? Perguntou Constância, muito interessada pela discussão. Como nós não sabemos mais realmente quem nós somos, o fato de nos reencontrarmos face a nós mesmos nos apavora. Quando nós apreciamos a nossa presença, nós nos afastamos de toda dependência ao outro. E paradoxalmente, nós podemos amar plenamente. Me agrada, isso é a Constância que ainda está pegada àquele tereré, me agrada que a pessoa que eu amo, mon amoureux, seja dependente de mim. Eu tenho necessidade de sê-lo, eu também, dependente dele. Aí a Luísa pergunta: você está certa disso? Honnête, senhor? Sim, para mim é um sinal que ele me ama. Luísa balançou a cabeça. A dependência é uma ilusão
que nos faz acreditar no amor. Se apegar ao outro como a um balão de oxigênio não tem nada a ver com amor. Quando nós somos liberados desta crença que o outro é indispensável à nossa felicidade, então nós não reagimos mais com nossos medos. Quando ele, a felicidade, que é masculino em francês, não atende mais nossas necessidades. É este medo, Bianca, esse medo escancarado da solidão, que faz você aceitar o inaceitável, como você diz. Então, pouco a pouco, convivendo com essas pessoas mais experientes, né? Que podem acrescentar algo à vida da nossa constância, que passa por momentos assim de como é que a gente pode dizer? Ela sofre bastante, não é uma transformação fácil. Aos poucos ela vai entendendo como ela tem que agir. E ela vai agradecer depois à empresa, ao escritório onde ela vai trabalhar, esse período que ela está passando. De fato, é como o Francis chama, une période d'essai, um período de experimento, em que ela vai se conhecer, se encontrar com ela mesma. E nesse caminho de Santiago, várias pessoas já relataram isso, né? Como as pessoas têm tempo para meditar, para conversar, para ouvir o outro, para se ouvir, né? Coisa que você, no dia a dia, correndo, cuidando da família, trabalhando, né? Pagando conta, não dá, né? Fica nesse, esse, essa, as pessoas que fazem esse caminho aproveitam, né, para esse reencontro consigo mesmo, que se perde, né? Você é tão levado pela vida que às vezes você precisa desse momento de pausa, de reflexão, para então ver como eu faço, o que está me faltando para ser feliz, para eu me encontrar comigo mesma ou comigo mesmo, né? Então, a Mode, nesse livro que eu li dela, Quilômetro Zero, Quilômetro Zero, ela fala de uma experiência parecida e que a fez também compreender a si mesma. Os dois livros são muito bons. O que está me faltando ler dela chama-se Respire. Fica para uma próxima vez, mas tipo, de toda uma forma foi um encontro feliz com a Mode Ankawa. Espero que vocês tenham gostado e que sirva também, né? Beijo, queridos.